ciúme não, venha ser filho também, vamos cuidar da nossa cidade, que é o melhor que a gente faz. A mudança já foi feita em março, e a mudança já está acontecendo, e vai continuar mudando para melhor, e Pedro Velho vai ser transformado, por isso que dia 6 vai ser 44. Obrigado, vamos embora, até amanhã. Sexta-feira, Laranjão na Rua.